Fala, moçada! E aí, moçada, beleza? Moçada, tamo aqui. Lembra daquela caçada dos patos no barreiro? Eu vim nesse barreiro de novo. Os outros barreiros, eles não estão ficando, eles estão ficando só nesse agora. Vou mostrar pra vocês, ó. Isso vocês vão ver, ó. Aí não. Deixa eu ver se a câmera vai dar uma focada, moçada. Olha o tanto de mergulhão ali, ó. Aquela moinha preta todinha. Daqui a pouco eu vou mostrar as imagens no scope cam. Mas vim aqui, vou pastorar para ver se eles vão aparecer. Quando eu cheguei eles voaram. Eu tentei vir por trás da parede, mas os bichos têm o olho ligeiro e não tem muito onde se esconder. Aí acabaram me vendo e voando. Eu vou esperar para ver se eles vão voltar. Pra ver se nós conseguimos registrar algum, né? Moçada, segunda caçada que nós vamos estar utilizando: chumbo do parceirão Eloy, EDM, Slug. Chumbo, moçada, eu tenho o costume de estar falando de chumbo porque eu é viciado demais nos chumbozinhos como o Round, o AP. Mas a gente tem que inovar, tem que procurar as melhorias cada vez mais. Importante sempre essas esponjinhas, porque evita do chumbo estar chacoalhando no depósitozinho e danificar, né? É muito importante, porque... Eita, caiu um ali. Como se diz, moça, né? Slug de qualidade, você tem que ter o maior zelo possível, porque... Rapaz, que perfeição. Parceirão Eloy. Galera, slug de qualidade tem nome. EDM, parceiro Eloy. Pense num slug, velho, bruto. É, moçada, o negócio aqui é diferente, viu? A Gamo Coyote. Daqui a pouco eu vou filmar ela direitinho. Por enquanto aqui, só iniciando o vídeo. E daqui a pouco nós falamos mais um pouquinho, viu? Mas pensou em slug? Fala com o parceirão Eloy. Slug EDM. Vou deixar o contato aqui no vídeo. Moçada, eu tô dizendo e tô esquecendo de deixar, mas eu vou colocar. Não se preocupe não, que vai estar o contato do nosso parceiro Eloy, pra você entrar em contato com ele, viu? E vamos ver o que é que vai dar na nossa aventura. Vamos que vamos. Olha lá, moçada, tanto de mergulhãozinho que tem, ó. Não abato não, aqui é acolá eu abato um, até que são bons, mas quando o slug nosso parceirão Eloy aí, vai ver que não sobra nada, tem que fazer um headshot aí, mas deixar o bichinho, a gente tá à procura de outras coisas, ficar só vendo aí por enquanto, tomando banho, eles curtindo a manhã deles. Olha o tanto, rapaz, tem demais, né? 3, 6, 9, 12, 15, 16. Uma manada. Vamos aguardar.
moçada, terminando o vídeo. Olha lá pra mim, barreira. Os paturinhos não vieram. Aliás, estavam, só que foram embora, né? Antes de eu conseguir efetuar algum disparo, registrar eles. Não deu. Mas, mesmo assim, conseguimos garantir o tempo. Conseguimos uma codornizinha aí. Esse lugar aí não alisa não, menino. Viu aí, moçada? Só a cipuada. Muito bom. A imagem não ficou muito boa na codorniz, ela dentro daquele monte de capim seco. Esse capim seco demais, o cabo quase não vê ela, vê só o vultozinho. E também o paralaxe estava ajustado para 50 metros, porque eu estava tentando filmar um bicho a 50 metros, aí acabei esquecendo de voltar. Por isso que desfocou um pouquinho. Mas garantimos o frito. Slug EDM, parceirão Eloy. Carabina customizada para o parceiro Mauro Lopes. Armeiro topado, moçada. Show de bola. Scope Canto, nosso amigo Lúcio, da Balista Cargan. Eu falei que ia falar sobre a questão que foi feita, o que foi modificado nessa carabina, que o parceirão Mauro fez um serviço nela agora recente. No próximo vídeo eu vou começar falando um pouco sobre o que foi feito, né? Para não ficar aquela história. Ah, você disse que foi melhorado, mas não falou o que foi. Mas no próximo vídeo eu farei aí. Falarei sobre a questão da modificação que foi feita. Mas o vídeo tá aí, espero que vocês tenham gostado. Valeu, um forte abraço e até o próximo vídeo, moçada.